Oi, gente, aqui é o Cachorro Gamers gravando mais um vídeo. E hoje eu estou aqui gravando um vídeo. Oi, gente. Hoje eu vou... Só pra quem não sabe, né? Hoje eu vou subir em coisas que ninguém pode subir. Eu não tenho armadura, essas coisas. Mas em 1040 e 250 anos depois eu vou conseguir. Pronto, aqui. Já subimos o pet shopping. Agora na pizzaria. Gente, eu já sei subir. A única coisa que eu não sei subir na loja prêmio. Na escola e na torre. Já subi aqui. Mas hoje eu vou treinar subir na escola. Nossa. Aqui. Só que... Ah, não. Vou ter que comprar de novo, gente. Vou ter que comprar de novo. Vamos subir. Bora subir. Próximo. Vamos subir em cima da sorveteria. Ó, sou Makers Pro. Agora eu tenho que treinar subir na loja premium. Eu tenho que treinar. Eu sei que eu consigo. Eu sei que eu consigo. Eu não consigo. Não consigo. E espero que o vídeo está aqui. Quando eu estiver com a armadura, eu gravo outro vídeo subindo coisas. Tchau, gente.